Tem alguém mexendo aqui no computador, não tem ninguém. Alguém mexendo no teclado, não tem. Eu não sou. Tá ouvindo, gente? Ó, tem alguém mexendo no teclado. Ó. Tem alguém mexendo no teclado. Quem é? Eita, gente, olha aí o barulho. Olha, coisa ridícula, mano. Que coisa ridícula. Mostra. Vou mostrar outra coisa ridícula. Gente, tá bom. Silêncio, bora ver se vai. Gente, tem alguém mexendo aí. Daí sua amiga pensa em ser modelo. Ai, meu Deus, quem é que tá mexendo aí? Parou. Ai, parou, parou já! Eu só daí se acostume com isso já já. Diga seu nome infeliz! E tchau! Tchau, gente! Ainda tá o barulhinho.